Pesquisadores de Minas Gerais concluem que houve um crescimento nos casos de bruxismo durante a pandemia. O motivo está ligado ao aumento do estresse, principalmente nos primeiros meses do isolamento social. É com o auxílio de uma placa acrílica que a Tabata tenta diminuir a tensão na boca. Isso evita o ranger dos dentes quando o bruxismo ataca. Toda vez que eu fico muito estressada, muito tensa, qualquer mudança assim, que gera algum estresse, uma ansiedade, causa esse... É involuntário, né? Então, sempre eu acordo com muita dor de cabeça, ou sinto que o dente foi pressionado. Às vezes até dá uma sensação de que o dente está mole. O bruxismo é um ato inconsciente onde as pessoas, durante o dia e a noite, apertam os dentes de forma constante. Isso causa pressão na arcada dentária e nos músculos responsáveis pela mastigação. O resultado disso pode ser amolecimento dos dentes, fraturas e dores de cabeça constantes. Durante o período de isolamento social, profissionais de saúde como dentistas e fisioterapeutas notaram um aumento no número de pacientes com fraturas dentais e também dores causadas pelo bruxismo. A partir daí, pesquisadores da Universidade Federal de Alfenas, em Minas Gerais, começaram um estudo para entender o que estava acontecendo. 1.476 pessoas responderam a um questionário online entre maio e agosto de 2020. 7 em cada 10 relataram o início ou agravamento do bruxismo. O aumento do estresse e da tensão provocada por todas as incertezas, né, da pandemia provocou, então, um aumento expressivo dos sintomas. Essa dentista diz que o número de pacientes com sintomas de bruxismo aumentou 70% no último mês. Segundo ela, não existe cura, mas tratamento paliativo. Ele é feito com uma plaquinha mio-relaxante, ela é feita em acrílico. Em alguns casos, a gente tem que entrar com tratamento medicamentoso, com relaxante muscular à noite. Como ele é desencadeado por conta do estresse, alguns pacientes eles precisam até de um acompanhamento psicológico.